made you breakfast, fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us, we got lots of fun stuff to do. Let's go to the zoo and feed the monkeys, I can lend them your baseball cap. Let's make the day a very lot fun. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Agora já... Oi pessoal, você não tá aparecendo, você tá aqui no tripé. Oi pessoal. Opa. E aí? E aí? Alô, oi pessoal. Mamãe, por que tá aqui? Coloquei aqui o grão de bico, vou deixar de molho porque vou fazer a saladinha essa semana, então precisamos deixar ele de molho, né, John? Que é molho? Deixar assim, ó, de molho. Entendeu? Eu ia gravar logo de manhã, mas eu tava um pouco atrasada pra poder ir no dentista, e fui no dentista, passou anestesia já e tá doendo muito. Eu vou comer um... Não, não tá doendo muito. Ele deu uma limpada, sabe? Mas não sei porque, aqui no fundo tá doendo. Tá doendo. Mas estamos ótimos, ótimos. Oi, Michu! Tá bom. Olha só, chegamos aqui em casa e eles ficaram fazendo aquele docinho lá. Toda vez que vai naquele mercado, eles têm que pegar isso. Então, vem, vamos limpar a mesa aqui, por favor. Vai, põe no lixo lá. Eba! Põe lá. Vai, vai. O prato não, né? Olha só, olha. Vai, põe lá. Mamãe, deixa eu pôr uma coisa. Segura com as duas mãos. Ó, leva, põe pra lavar. Não, segura com a outra mão, senão vai cair. Muito obrigada. Vai. Menino. Ó, vai cair, vai cair. Olha, tudo jogado no chão, minha bolsa, as blusas. Vamos limpar esta mesa. Está horrível. Não! Foi. Ai, eu bati a mão lá. Da, mamãe, dá pano, mãe, dá. Pega lá aquele saquinho ali e joga no lixo pra mim, por favor. Ah! Meu Deus, que amor. Abixá, abixá. Muita gente me perguntou o que eu uso para temperar saladas. Basicamente são isso, tá? Shoyu, vinagre de maçã e óleo de gergelim. Ou substituo o óleo de gergelim por azeite, ou substituo o vinagre de maçã por limão. E aí eu não coloco o shoyu, e sim coloco o sal. Ou coloco o shoyu e substituindo, tipo, por exemplo, aqui seria azeite e aqui seria limão. Ok? Eu misturo nas saladinhas, as crianças super amam esses tipos de temperinhos. Aí eu coloco bem pouquinho, porque o shoyu já é salgado. O vinagre. E o óleo de gergelim, que eu acho que dá um gosto sensacional. E aqui nessa minha saladinha de tomate, eu coloquei pássaro. Como fala pássaro em português, gente? Acho que é salsinha. É, salsinha. Salsinha é uma que vende aqui no Japão, não é aquela salsinha brasileira, é uma diferente. É, e coentro, porque eu amo, amo coentro. Então, essa daqui vai ser mais pra mim, que as crianças quase não gostam muito de tomate. A única coisa assim que eu falo que eles não muito curtem é tomate. Eu também não gosto muito assim de tomate, mas me deu vontade de comer assim, então eu vou comer assim hoje. E a de pepino deles,
como sempre, né, que eles amam. E eu achei interessante a pergunta de vocês, né, porque eu sempre mostro pepino, pepino deles, e eles amam, amam comer pepino assim, temperadinho, dessa forma. Então, se alguém tiver a oportunidade de fazer um tempero assim, com óleo de argelim, é normal, é super simples, mas fica muito, muito especial o sabor junto com a comida. Porque o arroz aqui japonês, ele é bem diferente do brasileiro, daí do Brasil. Não é aquele arroz soltinho, é aquele arroz grudentinho. E não coloco nada, nem sal, nem óleo, nada. É arroz puro. Então um saborzinho a mais que a gente pode dar na salada fica bem especial. E as crianças amam, amam esse furikake. Eu vou pôr aqui no pratinho deles um pouquinho. Não, mãe, foi muito pra mim. Muito? Uhum, porque... Você quer muito? Esse furikake do que é? Ovo. De ovo, né? Com... A Vivi quer furikake? E com nori. Não? E com negocinho. Você quer mais? Mas eu acho que já tá bom, já tá bem cheio. Põe aqui. Na carne, não. Então vai. Vai, vai. Ai, zoião. Que isso? Olha, olha, olha. Não é? Uma pessoa querendo me suscalar aqui. Pega ela direitinho. Deixa ela no chão. Ela tem que ficar livre na casa. Ela tem que circular livre pela casa. Vai, põe ela no chão. Pronto, deixa ela andar livremente pela casa. Eu gosto tanto de um carinho, né, filha? Ai, gente, eu sou muito doida, né? Eu alarmei todas as crianças aqui e falei, vamos logo que já tá na hora de ir pra escola. E realmente tá na hora de ir pra escola, só que eu esqueci que hoje é terça-feira. E de terça-feira, a gente entra mais tarde, né, Vivi? Entramos 4 horas e saímos 6. Ai, meu Deus, eu tô lá que espero. Eu falei, nossa, mas tá... Tem alguma coisa estranha. Aí eu lembrei que hoje é terça-feira. Hoje não precisa ir cedo. Que isso, Vitória? Tá bom, filho, tá bom. Carinho? Agora eu tô fazendo carinho manual. Faz carinho manual. Mamãe, não tá fazendo vídeo. Mamãe, não tá fazendo vídeo. Como não tá fazendo vídeo? Tá vermelho, então. Então, é quando fica vermelho que tá fazendo vídeo. Davi? Você quase comeu o peixe uau. Faz carinho na mamãe. Tem uma pessoa aqui. Fofa. Deixa ela quietinha. Mamãe, eu quero morrer. Que isso? Tá, não. Chegamos em casa. Sabe por que eles estão assim? Que eu falei assim, deixa eu falar primeiro, depois vocês falam, né? Pode falar. Como que é? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Acabamos de chegar da escola. Vai? Vai? E aí? Dá o relatório. Não é assim, gente? Eu ligo a câmera e ele... Então, vai? E aí, conta. E hoje acabamos de chegar da escola. O que mais, John? O que você fez da escola? Nada. Né? Nada. E acabamos de dar comidinha pra Noah. E o Giovanni acabou de deixar tudo bagunçado aqui na pia. Eu deixo tudo, tudo limpinho e ele me desarruma tudo. Nossa, que olhar mais brilhante. Eu vou dar uma arrumada aqui, né? E vou sair, vou no mercado, que amanhã meu filho, ele vai vir... Nossa, que luz branca. Toda fofinha, assim, que eu tô cheia de blusa. Amanhã o Giovanni, ele vai viajar, ele vai esquiar na... A escola vai levar pra esquiar 3 dias. E amanhã ele vai.
Então eu tenho que comprar algumas coisas pra eles comerem, esse oiatsu que fala, besteirinhas, né? Pra eles comerem entre os intervalos. E que legal, é mas, gente, ele vai esquiar. Sorvete. Então eu vou no mercado agora com ele, vou ver o que, que ele quer comer, ele vai escolher. E eu também podia escolher. Vou separar uma. Vamos separar juntos, né? Estou com fome pra variar, ai, mas. Comeu tudo! Comeu tudo! Noah vai ficar forte! Noah! Oi, pessoal! Oi, pessoal! Que cara é esse, pessoal?